Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Recebemos aqui a escalação da equipe e o técnico optou por um 3-5-2. Tem variantes mais modernas do esquema com três zagueiros, que às vezes até viram cinco, quando você puxa um dos volantes para iniciar o jogo, né? Aquela famosa saída lá volpiana, com dois zagueiros e um volante que começa a articular. Ou pode ser três zagueiros mesmos, ou mesmo um lateral puxado para a zaga, que eu acho que é um esquema mais interessante, que você tem qualidade para sair pelo jogo mais pelo lado. Começam as emoções deste jogo. Ele estava esperto no lance, hein? Bola enfiada entre a batida! Meteu no meio da defesa. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Abriu o jogo na frente. Fagner, bola para ele na lateral. Yuri Alberto. E ele tenta afastar o perigo. Roger Guedes foi pego ali em impedimento. Mandou lá pro ataque. Yuri Alberto! Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. A metida de bola para frente. Deu ali um toque providencial na bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vai tentar a batida. Vem a batida. Defendeu. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Meteu ali pela direita. E Yuri Alberto. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Metida de bola ali pro companheiro. Lá vem o tiro. O goleirão mandou lá para frente. Acabou com a festa do ataque. Jogou a bola lá pra frente. Olha a batida. A posição é muito boa. Fez o lançamento pra frente. Vem o passe. Está terminado o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para a diversão.
0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Corinthians dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Fagner. Juliano. Maicon. A metida de bola. Tem jogador em boa posição no ataque. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Recebeu a bola sem marcação. Ele mandou a bola pra frente. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Juliano! Essa aí foi falta. Desta posição é para bater direto no gol. Se fosse um pouquinho mais perto, dava para bater direto. Acho que é o caso de tentar buscar alguém lá dentro. Mandou uma bomba direto pro gol. Para fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. O Corinthians colocou o sangue novo em campo. Procurou o lado do campo. Jogou na área. Chutou! Boa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Rebatida do goleiro. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Chegou junto, roubou a bola. Passe para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Recebeu a bola. Juliano! E a bola chegou nele. Fagner. E ele perdeu o domínio da bola. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Mandou um balão lá pra frente. Vai marcar! É falta, não tem o que discutir. Agora é a hora, não tem mais tempo. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daqui. Que pancada! E ele consegue afastar a pressão. Juliano. Agora é a vez de Júnior Moraes. Lucas. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0 a 0 como esse que nós vimos aqui hoje. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro?